tempo está cada vez mais curto para recuperação, para alguém tentar ainda brigar com o Atlético. Flamengo toma a posse de bola. Olha o Gabriel para fazer o primeiro gol. Quando toca no meio para o Lisiero, vem, aperta, toma dele o time do Flamengo com o Andréas. Do Bruno Henrique para o Flamengo. Direita, bola para dentro da área, cruzamento pode ser, a bola para Lhães. A tentativa do cruzamento, a bola no braço, outro ângulo para a gente acompanhar, Lisiero no braço direito, fora da área, partiu, bateu, gol! A bola está...